poeta que sou eu. E música de um bom guitarrista que é o Carlos Gonçalves. E isto é um tipo de canção à portuguesa, visto que é uma canção de amor. E como amor à portuguesa é aquele que está sempre à espera dos dias maus, quando o amor se vai embora. É uma choradeira completa. Os versos são meus, chama-se Lágrima, para começar bem. E é dedicado às pessoas que de alguma maneira foram mal correspondidas no amor.